A Corte Especial do STJ arquivou a ação contra o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, por atos supostamente praticados quando ele foi prefeito de Belo Horizonte. Para a Corte Especial do STJ, responsável por julgar autoridades com foro privilegiado, houve prescrição punitiva, já que os fatos ocorreram há 13 anos, quando Fernando Pimentel era prefeito de Belo Horizonte. Pimentel foi acusado pelo Ministério Público Federal de ter contratado, sem licitação, uma empresa para instalar câmeras de segurança no município. Quanto à acusação por crime de responsabilidade, os ministros entenderam que não há justa causa para a ação penal. Por isso, a ação foi arquivada.